final e mais uma edição do Rock Forever de forma mais que especial. Quero aproveitar antes de ir embora agradecer todo mundo envolvido nesse evento, ao Júnior lá do restaurante Lagoa dos Patos, nosso brother, que fã de rock and roll inclusive, ao Luiz, ao Daniel, ao Jonão lá do Aldeia, toda a equipe Rock Forever que trabalhou feito louco na semana, Vertão, Raoni, Réu, Marcelão, todo mundo, certo? Esqueci de alguém, chefe? Esqueci de alguém? Esqueci? Não. Esqueci de alguém? Essa Chaves? Pessoal do JC e do Bom Dia, pela força que deram durante a semana, capa no caderno de cultura dos dois jornais, bem legal, é isso aí, tem que dar força mesmo pro rock and roll. Lembrei de alguém, Perry do Som. O Perry do Som, claro. E todo o pessoal envolvido, né, pessoal dos extintores. E dá pra escrever um livro sobre esse dia, um dia a gente conta essa história com detalhes por aqui. É o seguinte, desliga a televisão e corre pro Matanza, já rolando daqui a pouquinho, já deve ser... Quando for umas 10h30 da noite, as bandas já devem estar quase no palco, 10h30, 11 horas. Corre pro Aldeia, Roda do Retiro 279, Matanza em Jundiaí, é hoje, nesse sábado, pra você que tá vindo no programa inédito. E acho que é isso aí, né, chefe? Ponto final? É isso aí, missão cumprida. Voltamos semana que vem, sempre ao sábado, 7 horas da noite, com muito rock and roll por aqui. Até lá, valeu. So please.